Eita, carai. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Oba. Oba, oba. Oba. Tá pegando. Opa, ixi, que cara bom. Deixa eu só testar aqui se tá pegando contigo, peraí. Ah, deixa eu dar uma olhada aqui se tá pegando aqui também. Ah, tua. Ah, tua alta, né? Deixa eu olhar aqui rapidão. Não. Aoba! Aqui também. Ah, tua alta, né? Deixa eu olhar aqui rapidão. Não. Aoba! Aqui também. Ah, tua alta, né? Deixa eu olhar aqui rapidão. Não. Então tá pegando. Aoba. Não, o teu tá pegando, só que ele tá meio bugado, viu? Não, a duplicação é porque eu tô com. Eu tava com a live aberta. Ele é pra ter parado já. Então tira essa bosta aí, pô. Parou? Pera aí. Fala mais aí, fala mais. Fala baixo, nego, tá maluco. Não, ainda tô escutando a porra do assobio. Ah, tá de boa. Tá de boa agora. Cara bom, vixe, que cara bom. Os carros dos manos são roxos e brilham muito. Tá maluco. Brilha pra caralho aí, ó. Eu mostrei pra janela aqui. E essa coroa? É porque eu sou o rei, porra. Respeita teu pai. Legal o foguinho que sai. Ei, não manda mensagem pra mim quando eu estiver jogando com meu Free Fire. Que fogo? Na traseira do carro. Sai? Nem vi, peraí. Fica saindo foguinho. Porra. Tá começando mal. Tem que deixar Enix Lopanas. Que pariu. Mano, eu não queria fazer não, isso. Não, relaxa. Tá começando. Eu não queria mesmo fazer isso. Ei, pera aí que o Discord tá aberto e tá transmitindo. Puta que pariu. Joga aí. Rapaz. Tava bom, viu? Era bom. Foi isso aí mesmo. Então, o cara que te deu um banho, tá? Ah, porra. Esse cara tá de zoas já. Tá bom. Entendi, tá bom. Caralho, que otário, velho. Pegou o maluco. Vai. Ai, caí. Ah, não acertei. Eu bati no cara pra caralho. Essa tá porra nenhuma. Nossa, eu bati no. Nossa, mano. Ele vai tocar, ele vai bater. Ah, mano. A bola não perdeu a velocidade. Voltei pra. Pra onde, filha? Tá lá não! Pra onde, paizão? Vai! Meu Deus, partida horrível! Não! O negócio foi da porra, viu? Faz isso. Ah, é. Sai.
corno, desgraçado. Meu Deus! Ah! Eu nunca pulo, aí quando eu pulo, eu passo na bola. Ixi, que cara bom! Nossa, mas que lapada do caralho! 82! Caralho! Toma! Ah, mas foi só a tua, eu não peguei. Não, eu toquei. Tocou, pô, foi. Caralho! Ixi, que cara bom! Esses caras é bom, hein? Ai, filha da puta. Ah, essa porra tá do lado mesmo, cara. Ficou de oferenda. Para. Cara bom. Cara que é bom. Ah, tô longe. Facas. Passei direto. Tô vendo aqui. De longe. De longe fiquei triste. Fui rir e chorei. Pô, tu não pode avançar assim, tu tem que esperar ele chegar mais pra frente. Isso aqui dá uma leve. Eu, geralmente tu tem um domínio, né, cara? Como cai? Ah, filha da puta! Ah, não deu. O cara bateu em mim, bicho. Ai! Nossa, mas aí. Vacilei. Não dava, né? Já tentei voar ao contrário, só que eu não tenho habilidade pra isso. Tô vendo aí. Só foi, tá ligado? É, eu ia virar bem mais. Possível, não sou dodói a esse ponto, né? Eu ainda tenho vida só assim, ó. Era só ter alguém pra matar, ó. Ou não. Cadê o Vitinho, pô? 6 horas. Não! Passei direto pra caralho. A para do caralho. Tá onde, paizão? Quer bater, bicho? Eita porra! O cara me levou junto, pronto, graças. Ah, eu sei. Cara, esse jogo é muito bonito aí. Não, mas foi um toque bonito, independente. Eu não queria que eles fizessem mais. Foi muito vacilo. Nossa, foi mas isso. Mas ia ser um nice top, tá? Realmente. Foi muito vacilo. Nossa. Tem que jogar para baixo. É legal que a gente desce só pra, de prata pra ouro muito fácil, mas a gente não consegue subir pro ouro 2. Mas mó foda. A gente pegou ouro 2 quando subiu e mais nunca. Eita, como os brilhos! Olha isso! Olha aí, ó. Pegou o botão? Ixi, o mano chegou, velho. O mano perca. Esse cara aí é bom, hein? Ele tá potente, tá? Vamos lá, né, patrão?
Boa, galera. Cara, errei. Ai, ai, peraí, o cara vai vir pra cá. Vai, vai, bate, bate. Ah, bateu o fogo. Lapada do caralho. Porra, o que esses caras estão fazendo, bicho? Tá porra! Assim não! Eita porra! Ô, rapaz, bom? Ah, eu errei o cálculo. Ah, mano. Era pra ter fugido, eu errei o cálculo, velho. Eu tentei ainda. Ela desceu, sei lá. Não peguei isso, cara. Papo mesmo. Cara, para, velho. Que otário esse cara, mano. Bati nele? Vai, vai, vai. Ah, tô longe, pô. Ah, pra onde, pai, tá, mano? Vai pegar o. Não, assim não. Ah, peraí, boy. Nossa! Ai, ele bateu! Não! Não vai nem tirar! Ai, que arrombado! O cara, é. Nem ajudou, nem atrapalhou. Ele marrou. Vai? Nossa, mas eu bati pra caramba! Vai, vai, vai! Nossa, mãe! Vai, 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 vai! Boa! Ah, não vai! Reto pro gol, né? Ah, mano! Nossa senhora, calma aí, calma aí. Ele me deu um alé. Ah, sai, caralho, vai se fuder. Vai, não, não, não. Porra. Tá cheio pra olha caralho. Olha aí, olha isso. Bateu. Bateu. Mas não bateu forte bastante, igual até não, pra é porque bateu do lado da bola e ela foi pra frente, era pra ter ido reto, tá ligado? Ah, beleza. Tranquilo. Eu também erro. Ai, caralho, para de voar, porra. Bate, bate, bate. Mano, o Pernicus tá potente aqui. Ah, mano, caralho. Qual foi, Rocket League? Não é não. Daquele jeito, vai. É, eu não, rapaz. Bate, pelo amor de Deus. Oh, rapaz. Que olho! Não! Não, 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 não! Vai, vai, vai! Deixa que entra, deixa que entra!
Entrando no metrô. Nossa, morri. Cara, esse maluco tá muito chato. Ah, tô tendo um chapéu muito tudo. Vai lá, vai lá. Menos um pra não ficar feio? Não? Tá, mano, mas olha isso, o cara domina na parede. KFC é foda. Você é um merda, um baitou. Pelo menos eu continuo com meus 210% de XP. E o mano perca de dados. Que eu acho que ele tá potente ainda. Tá potente, caralho. Não, por enquanto tá de boa, mas daqui a pouco fica. 97 de 68. Daquele jeito. Assinando! Tirando a parte que deu errado, quase deu certo. Beleza. Eu vi um negócio muito legal. Sabe quando nós dá aquela tapa pra ir voltar de ré? Ai! É o mesmo clip, só que o cara joga pra trás e ativa o boost. Aí o carro vai mais pra trás, mais rápido. Caralho, que cara otário! Cuidado! Boa, galera! Pega! Ah! Subiu rápido demais! É, eu speed. Já era. Não, você não tá entendendo. Eu ainda não consegui pegar o speed aéreo não, mas eu entendi o que eu sei. Fazer assim na hora é difícil pra caralho, mas eu entendi. Vai, vai, vai. O ângulo é foda, velho. Não tem inclinação pra bater na porra. O cara não bateu, não? Tá. Valeu! O cara ajeitou direitinho. Caralho, tô passando direto aí. Ó. Ah, mas também que ângulo de merda, mano. Ah, não. Sei. Sei quem é, eu não sei como é que eu fiz. Vai lá, né, paizão? O bicho brilha pra caralho, vai ser. Bateu. Eu não tô com ângulo pra bater nessa bola hoje, velho.
Passou direto aí, bicho? Só um pouquinho. Nossa, mano. Caralho, desvira, pô. Toma, golaço! Ah, não! Vou só acertar. Oxi! Ah, beleza, nossa. Como é que acerta isso aí, bicho? Acertar até que tava, mas o maluco subiu a bola alto pra caralho. Nem puder. Amém. Não, me manda nem, me manda nem. Tentei, bicho. Não, olha o que foi que eu fiz, olha, pelo amor de Deus. Buguei pra caralho, fui e voltei, sei lá. Ei, tu viu que eu quase não tinha um step 3 ali? Uhum. Não, mas tu bateu não, um pouco. Eu toquei na bola e ela foi reto pro gol. A diferença foi só que o maluco tirou, mas se ele deixasse, entrava, eu acho. É na bola, bicho, não é em mim não, pelo amor de Deus. Ah, você entrou na frente da bola aí, bicho. Vou marcar, hein? O cara me... Caralho, meu, se liga. O cara bateu em mim. E eu só vindo garantir ali atrás. Ah, putaria. Vou dar um obrigado aqui. Saindo garantia ali, bicho. Obrigado. Cara bom, bicho, que cara bom. Esse cara aqui é bom, hein? Depois dessa aqui eu fui dar uma merendada ali, bicho. Merendar pro senhor. Sim, eu ainda não merendei. Vixe, que cara bom, olha. Isso é um gol, amigo. Oxi! Não. Oxi! Pra lutar atrás, não sai nem da cima de gente. Eu acho que eu escutei e percebi. Pressentiu, né, Branco? Oi, rapaz. Vai. Se não, ó. Não bati, eu acho que sentiu o outro atrás. E esse domínio de bola aí, hein, paizão? Dá pra lavar. Aí eu acerto um lindo, difícil pra caralho, e erro esse. Nossa, lá aí. Incrível, né? Pelo gol. Ah, eu voei errado pra caralho. Ah, perca de dados. E aí, meu mano, quanto tempo? Vai, bicho! Relaxa, pô. Relaxa. Vixe, que caras bom. Olha o jato, passa. Eita porra. Ganhei o toque. Tá porra, eu fui sem querer. Oh, tira. Assim não, bicho, assim não! Ah,
Não, eu peguei um nitrozinho, vi a bola voltando, eu... Bicho, o cara tá vindo pra dentro. Caralho, que golaço, coisa linda, coisa linda. Diminui um pouquinho o áudio do desktop aqui que tá muito alto. Vai lá. Bicho. Tô tentando. Fala. Não. Vai. Essa bola não quer sair daqui, velho. Esse cara... Puxa, que cara bom. Esse cara aqui é bom, hein. É. O cara caiu aqui, ó. Assim, mano. Meu irmão, joga esse caralho pra lá. Nossa, eu preciso inverter o eixo. Realmente. Uma configuração pra inverter. Eu tentei voar e tirar, mas eu não voei rápido. Consegui bater primeiro. Daquele jeito, hein? Nossa senhora! Ah, eu deixei e vazei. Nossa, que mentira, velho. Que jeito que eu ia arrancar assim. Mentira. Nossa. Ah, bicho, voltou. Eu voei reto. Não, mas você voltou. Que bosta de controle é esse que você não consegue mudar, não? O bagulho é comprar um Dual Center. É. Eu vi um hoje, 300 e pouco. Ah, esse é maluco. Tirei essa porra. Vou arrumar.
Nossa, mas aí, cara. Eu não consigo. Vou dar uma merenda. Descer pra prata, velho. Os caras tão. Tu tá aqui de visão, tu tá dizendo que vai descer pra prata. São dois. Tu vai pegar a merenda e ficar jogando ou vai merendar em paz? Merendar em paz um pouquinho. Não. Aí eu volto. Ah, que safado. Certo, não é mais que o Rocket League rouba muito, vai se fuder. Cara também. Thank you.
Já meti logo um abandono. Vixe, que cara. Olha o que é isso. Tão bom achar dinheiro, né, no bolso. É doido. Torneio. Ei, mãe, tá... Ei, mãe, tá começando a voltar eu achar dinheiro no bolso. É. E antes não tinha, né? Mas era no... aqui, no celular. É. É bom demais, viu? Vixe, que cara bom. Esse cara é bom, hein? Esse cara aqui é bom. E aí, já terminou a parte dele? Oxe, eu quitei, irmão. Ah, ixi, que cara bom! É. 12 minutos no torneio. Dá tempo de um aqui. Não, vai. Dá tempo, eu sei, eu tô saltando. Acabar isso aqui, não se inscreve e vai o X. Ixi, como brilha. Brilha demais, hein, bicho. Esse cara aqui brilha demais. Vai. Eita, porra. Mano, perdi de pacote, olha. Eita, como voou. Não, desisti na metade do caminho, tu não viu, não. Eu pensei, vai dar errado, voltei. Ixi. Que cara bom. Ixi, que cara bom. Rapaz, o cafezinho fez bem, viu? Vou já tomar um ali. Se for por isso. Ai, caralho. Cara, muito. Vou já tomar um cafezinho. Eita, como brilha. Ixi, que cara pra brilhar. Esse cara brilha demais, bicho. Faltou só habilidade pra marcar o gol. Ah, tá. Ah, beleza. Tenho que entender pra que lado o carro vai quando eu bato nesse negócio. Ai, que filha da puta. Boa, boa, boa. Só vaza, só vaza, só vaza. Assim não! Ele tem um macaco, só que volta nas origens. Cara otário, mano. Se tirar é viado, hein? E aí, Alan? Rocket League rouba demais. Filha da puta. Ah, passei direto. Boa. Ah, ele meteu um fake muito bonito, que eu pensava que ele ia bater, eu fiquei esperando. Puta que pariu. Relaxa. Tudo calculado. Ah, toma aí, teu calculate. Nossa. Tira esse cacete daqui, rapaz. Nossa, eu. Ah, aí eu bati fundo pra caralho.
Não! Ai! Se não, bicho! Isso, que cara morre! Ah, nem vou que não vai dar. Cadê o ângulo, porra? O ângulo! Não! Ah, é meu nome! Fala, Dudu! Lapada do caralho! Errei! Caralho, mano! Cara, bate é. Olha! Caralho, porra! Travei! Não! Tira! Tu bateu no maluco. Não, eu fiquei parado. A bola bateu na minha reta. Ai, que ódio desse cara. Nossa, mas que lapada do caralho. Vai, não. Nossa! Ah, se fosse ia ser lindo pra caralho. 23 toques na bola. Caralho. Ei, realmente. Essa brincadeira aqui, volta aí pro carro do torneio, volta aí, volta aí. Ah, sim, sim, sim. Vê quanto tempo tá e puxa o X1, mas deixa eu só ver essa parada que eu acabei de ganhar. Não, melhor, muda a cor do grupo. Ah, é, deixa eu ver mudar se tudo. Fica full black. Deixa eu ver só um negócio aqui. Feio. Isso, garoto. Vai tentar ver se o grupo fica full blackzão. Bola. Eu não sei com que carro eu vou. Esse carro aqui tá muito bonito, vou se foder. Se eu mudasse talvez essas cores secundárias aqui pra ficar mais destacada, talvez ficasse muito legal. Diz uma cor que combina muito com dourado. Ei, RD. Caralho. Caralho. Deixa assim? É da hora. Pior que eu acho que eu já vi ele assim, só que eu não quis. Eu quis deixar ele full black. Full dourado aqui. Aí, ó. Ouro e diamante. Esse aqui tá top, tá? O ourinho e diamante, ó. Chama. Quando tu volta aí. O Merc com esse óculos parece aquela galera que joga o óculos em cima da cabeça. O Merc não. O Fennec. Se liga, Eder. Olha aí o carro rapidão. Tá achando feio. Esse mesmo? Ou tá? Não, mas tu viu. Não, meu. Tu viu? Ah, Agora olha assim, tu acha que fica mais legal assim do jeito que ele tá branco ou assim, ó? Não, o preto tava mais legal. Caralho. Eu tinha um roxo aqui sem querer. E essa outra cor dele? Aí tá bala pra caralho. Esse aqui não tem nem comparação, vai se foder. É porque o detalhe que eu consegui fazer com as cores ficou muito legal. Ele laranjão assim. Por causa do efeito. Ei, esse aqui é lindo, vai se foder.
Isso aí é bonitão, meu. E esse aqui é grande pra caralho, aí, ó, se liga. Não, olha por cima. É, eu tô ligado. É bonito pra caralho. Ai, tá como brilha, puta que pariu. Brilha pra caralho. Eu não tô gostando das cores do Fennec, eu queria uma cor mais legal. Cara, essa daí brilha, hein? O quê? Essa cor aí. O douradão do Fennec aí? É. Brilha muito. Isso que tu tá aí. Tá porra. Isso aqui é de terra, né? Preto, branco, cinza, lima. Feio, né? Pra caralho. Se liga. Talvez se eu tentasse mudar a cor do amarelo. Se liga. Um foguinho. Caralho. Bonito ou feio? Tá bonito, tá legal. Não sei se eu... Só não é o do carro, não do, do foguinho. Queria jogar um vermelho. Que cor bonita, barra esquisita pra caralho. Se eu fizer o contrário. É isso que eu pensei com esse aqui. Voltar pro normal por enquanto. Interessante. Vou criar uma pré-definição só pra ficar brincando com o Fennec. Tentar achar algo que me agrade mais. Se ligar as listras, como brilha pra cara. Brilha. O meu é porque nos detalhes eu não tô usando anodizado, eu tô usando aquele. Eu botei ao contrário aqui só pra ver, ficou da hora. Detalhadão. Esse aqui, nossa, tá barato. Esse mano é muito roxo e brilha demais. No, perdemos, tá? Mais sombra. Eu acho que esse maluco tá off, tá? Não sei se ele confirmou, tá não.
Nossa senhora! Puta que pariu! Merda, não pra caralho! 72 a velocidade da bola, velho. Nossa! Nem vi! Oxi! Erra pra caralho! O cara mal tocou na bola pra mim. Ai, filha da puta! Perfeito! Cara do cara. É do teu time, irmão. É ele mesmo. Nossa, que tapão! Caralho! Eu jurava que ele ia atirar. Ganhei assistência. Essa teve ângulo. Tu ganhou assistência? Falei. Eu que bati por último na bola. Não! Caralho, bateu muito fofo. Nossa, velho. Boa. O fast aéreo é eu pular com o boost, soltar um analógico e dar outro pulo, né? E continuar com o boost. Isso, exatamente. Que é uma merda subir. Como é que tu sobe? Tu usa os dois botões juntos aí? É, os dois botões juntos. Aí depois que eu inclino o carro, eu dou um segundo pulo. Eita, como rouba. Beleza. Nossa senhora. Eu acho o Fennec pra meio duro só pra dar curva. Não, ele é normal, bicho. Eita, cara! Não vou nada. Nossa, mas... Caralho. Esse meu golaço da porra. Ah, eu voei demais. Nossa! Pode ir, bicho, se quiser. Dá pra matar. Assim não! Ah, ele pulou. A gente pulando junto. É, eu tô te falando que a gente sempre pula junto. Oxi! Bateram em mim que eu atravesso a bola. Tomou, pode jogar à vontade. Ou não também, se essa bola vinha muito reta. Eu tô pra quem, cara? Ai, arrombado. Ah, viado. O cara bateu em mim. Nossa senhora. Alguém bateu em alguém, né? Bate na sua mãe, pelo amor de Deus. Ah, gente, que graça. Olha que arrombado, mano. Porra, meu irmão. É que pariu, meu irmão. Não. Bateram pra caralho em mim aqui. É porque eu caí em cima de vocês, mas o maluco ficou batendo em mim ali. Foi tu que bateu. Mas foi um toque muito feio. Não, mas tava uma suruba isso aí. Tava. Tinha cinco negros lá embaixo. Cadê tu? Aqui, ó. Assim não, fila da puta. Tirou, bicho.
puta que pariu. Toma também, arrombado. Calma aí, porra. Vai, turma. Não, tu não meteu uma dessa. Nossa, mas o maluco fez a bola de uma forma. Nice. Fudeu. Fudeu pra caralho. Ah, mano. Caralho. Mano, meteu, né? Ah, mano. Fora de ser eliminado na primeira, que não ganha porra nenhuma. Olha a pintura do maluco ali, com uns carrinhos. Ai, que fodido. É muito ruim de três carros, mano. Será que não tem a segunda chance? E com três carros você tem que ter muita... Ah, a segunda chance tá disponível. Quer entrar, né? Vai aqui. Preciso nem perguntar, filho. Tentar ver um... uma outra configuração pra esse fone aqui. Caralho. Ó. Mentira, tá feio pra caralho. Se liga no foguinho. Ó, oh, porque eu poderia deixar assim, ó, se liga. Só que eu acho muito feio esse bicho no carro completo. Depende muito da situação. Tu viu aqui o foguinho? Eu vi aí. Mano, queima muito. Desculpa. Ai, caralho. Thank you.
Essa cor ficou da hora. Qual? Essa tua aí. Essa aqui é azulzinha? Tava olhando aqui, eu pensei, ó. Legal. Tem só uma roda diferente. Tipo essa daqui, ó. Bem discreta. Vou tentar copiar, é pra. Não. Eita, como toca a música. Pai, chega. Só corneta. Só. Esse prato aí, filho. Não é isso que eu tava olhando. Quero usar alguma coisa com esse pratão aqui. Tipo assim, ó. Fica massa, então. Aí eu não sei se eu deixo vermelho ou se eu jogo outra cor. Porque qualquer cor vai combinar com esse pratão aqui. Eu posso jogar um amarelo, ó, douradão. Se liga. Ah. Meio ferrugem, só trocar essa roda aqui. Que cara bom. Oxi. Ah, vai se fuder, o carro ficou com a roda errada. Oi. Olha aí, rapaz. Oi. Caralho, mesmo. Vira o teu pra, de frente assim. Só pra ver, vai. Foda o Marquinhos é que ele é pequeno e ele parece estar off. Tá não. Mas ele parece ser goleiro. Eita porra! Ih, é grande pra caralho o carro. Ah, viado! Opa, vou seguir. Sempre. Oxi! Não, eu sempre erro ela. Não, é porque bugou. Pra mim tu tinha acertado, só que aí tipo passou por.
Aqui eu realmente pulei antes. Vixe, que cara bom. What a save! Eu gosto desse mapa. Eita, como voa! Tem que papocar esse maluco aí, bicho. Fazer o gol não, Marquinhos, caralho. Marquinhos ficou olhando pra bola. Literalmente. Qual foi, brother? O tapão que eu dei no maluco. É, mano. Ai, que arrombado. Errei. Eita, como bate fofo. Nossa, os três estão vindo atacar, velho. Vai, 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 vai. Assim não. Ah, viado, caralho. Primeiro foi o Marquinhos. Oxi! Tá bebo, porra! Caralho! Só matar, bicho! Ai, por que que meu carro não pulou de novo? Vai pra onde? Caralho! Ah, nem nossa! Vida. É porque o carro é grande, mano. Não tem como não. Olha a parada do cara. Eita, caralho. Esse um carro é nele. Muito grande, velho. Esse carro é muito grande. Caralho, Marquinhos. Toma aí. Assim não, Queen. Tem um carro aí que pega uma velocidade muito absurda. Ah, eu voei, pô. Nossa, filho. Tá tudo de cara, rapaz. Olha o tamanho dessa desgraça, mano. É carro grande do caralho. Olha isso. Olha isso. É metade do Macuinho. Daquele jeito, daquele jeito. Assim não. Chama. Meu Deus. Ah, deu certo, porra. Quer dizer, mais ou menos. Caralho, viado. Perdi tudo pra tirar, mas... Caralho. Perdi tudo, eu tentei. Mas aquele carro é muito grande, mano. Ele dá uma acelerada e já tá no meio do campo. É grande pra caralho, viu? Vai. Calma aí, Marconi. Assim não. É, o maluco não sai do gol, certo é ele. Aí ele sai às vezes. Mano, qualquer toque na bola desse maluco vai muito longe. Fiz merda pra caralho. Ah.
Eu dou um segundo. Oh, ah, pera aí. Sabe. Mano! Caralho! Que carro é esse? É o MX7 não, né? Parece uma Porsche, sei lá, velho. Não, um desses outros dois. Sei não, não ah, sei. Esse carro aí é grande pra caralho, irmão. Deixa eu ver, eu tenho uns carros grandes aqui, mas não é isso tudo também não. Ó, não é esse, não é o Venom. Eu não tenho não esse carro. Tu é doido, filho. Caralho. Ah, caralho. Essa cozinha tá da hora. Só pega... Eu vou não. Vou não, tá um filho da porra. Vai pegar a janta, mas tá, já tá encontrando praticamente. Acho que na anodizada tá mais da hora. O quê? A listra. É, verdade. Porque aquilo ali é muito pouco detalhe, então o carro inteiro. Se não for, nem vai dar pra. Eita, como biscoito. É, biscoitando aí. Hora dessa. Pegou? Nunca mais, tá? É. Ah, arrombado! Nossa! Vai pra onde? Porra! Cara, a bola foi de uma velocidade, uma essência de velocidade, mano. Subiu, desceu, bateu. Vai. Vai lá, filhão, vai lá, vai lá, vai lá. Vai não, vai não! Será que é arrombado, mano? Que veio até aqui, só pra matar ele. Vai não, porra, tô dizendo que não vai. Vai, não vai! Não vai! É meu! Não vai! Eu bati pra caralho nos caras, mano. Eu tô vendo aí. Aí, ó. Sai! Filha da puta. O nome do cara é Bruninho Espanca, mano. Vai se fuder. Ih, caralho. Ah, viado. Perdão, caralho. Perdão. Vou me redimir, beleza? Olha lá. Ih, deu quase certo. Vai não. Eu acho chato da porra. Eu tô chato. Tira. Eu tenho que pagar. Ah! Agora ele me bateu. Ah, mano, não. Tá errando tudo. A bola foi... Ui! Ah, vai te fuder, bicho. Moludo, filho de rapaz. Sabe que é argentino nessa porra? Porque tem arge. Ah, pode crer. Não tinha visto não.
Ele vai entrar na mente. Ou não. Entrou. Oi. Já. Ainda acertou, arrombado. Ah, mano. Aí, fogo. Tá uma parada do caralho. Não! Eu pulei erradão, bicho. Vai pro meio, filho. Essa daí é dentro. Precisa nem ir. Precisava. Precisava. Ai, caí. Escorreguei na beirada do gol. Esse cara deve estar muito puto. É dentro? Safado. Nossa, mas que cara chato. Óbvio, eu tô batendo pra caralho nele. Ai, bicho, nossa. Falta um ângulo e habilidade. Ih, caralho. Pra onde? Tá parando, caramba. Não. Ah, errei. Puta merda. Pegar, João. Eu tava chato nessa daqui, tá? Não queria falar nada. Tava tóxico pra caralho. Caralho. E olha lá, o cara é mestre. O NRG não é um time famoso pra caralho? É que tá de zoa. Filha da puta. Ah! Não! Não tinha ângulo pra atirar. Eu explodi o cara, só que eu meio que desalinhei pra poder salvar. Nossa!
Detou, a bola tá voltando. Vou cair no fio dentro, rápido pra caralho. Ai, que ódio. Ai, safada. Não. Pra lá. Ixi, que cara bom. Tem minha defesa, viu? Vai lá. Toquei fofo. Que mentira, boy. Vai. Fica. Calma aí. Passa por um. Eita porra, calma. Caralho, o maluco não jogou longe, porra. Nossa! E o maluco? Não! Ah, mano, eu ainda fiquei na frente da bola pra tirar. Como? O carro foi pro lado, do nada. Desgraça. Beleza. O carro pulou fogo, tu viu, né? Mano, sim não, porra. Caralho, tá do meu lado, mano. Foi mal, fui eu. Foi moleque. Não, eu que bati no jeito que subiu. Não sei. Nossa, sem problema pra caralho. Valeu a pena. Que arrombado. Oxi. Nossa, filha da puta. Nem precisou. Ai. Lapada seca. 60 seconds left on the clock. Ah, pro outro lado. Eu queria muito converter. Como assim? O eixo dele. Tu vai pra frente, ele vai pra trás? É. Puta. Ah, ele vai bater. Bateu. Eu não tinha nitro suficiente pra tirar.
Caralho. Ah! Não tinha ângulo. Ah, beleza. Se tu vê, entrava fácil, só que não teve um ângulo de bater. Eu fiz o gol, irmão. Nice. Jogou muito. Pelo menos fez um gol. Ai, foi mal. Filho da puta. Ah, ele bateu em mim pra eu não fazer o gol, mano. Que arrombado. Ai, que arrombado. Eita, é quando, bicho? Menino risonho, que rico e sonho. É não, o Renan falando que ia comprar o tio daí. Quem? O Renan. Oxi. Ele tá dentro de um veículo. Ele não tava vendo as mobiletes. Não, eu sei, eu naquele dia da virada. Ele tava falando que queria juntar não sei o que, por causa da faculdade, os caralho, aí eu... Eita, como um jogo. Dentro! Ai, eu pensei que não ia acertar. Puta que pariu. O maluco meteu em ruas. Nossa, mano. Como é que do meio. Caralho, é aquilo. Sei não. Poxa, o cara tem um chapéuzinho de reggae. Que porra é essa, irmão? Sinistro. Ah, tá. Ele tá chato pra caralho. Ah, safada. Tá boa. Caralho, mas... Porra é esse? Seu maluco. Mandei um maluco muito louco. Ei. Meio esquisito esse tech dele. Você é forte pra caralho. Olha isso, mano. Hack de força, é, carai? Passa é isso. Aí. Errei. Eu também. Erramos. Ah, mano, que maluco chato do caralho. Eu gostei do gol, mas eu queria fazer também. É. E eles estão praticamente deixando, mano. Eita, como veio o sedento pra me explodir, arrombado. Pra onde, paizão? Fazer o gol não, por favor. Tá bom já. Mas o que ele dá um toque bem retinho no gol é brincadeira. Olha isso! Vai. Ah. Entrou na mente? Entrou. Ah, mano, caralho. Oh, meu Deus.
Votar o quê, pô? Dá pra ganhar, besteira. Mano, com esses caras aí, mano. Doente do caralho. Nenhum. Eu tinha vontade de comprar um montão de uma porra dessa só pra montar, tá ligado? Montei. Depois eu deixava escorado aqui na garagem por 5 anos sem mexer. Aí achava pra lembrar. E ele brilha demais, né? Tem corrigido errado, né? Não. É dia 9, rapaz. Ah, rapaz. Vai tomar no cu, mano. Ai, arrombado. Ele tá uma pala no cara. Ah, filha da puta, bota em mim. Errei. Se quiser bater no... Não, eu bati no cara, ele deve estar muito puto. Caralho. Filha da... Olha o gol que o Ganga fez. Foi, rapaz, foi você mesmo. Perguntei quando, essa merda aí... Até agora eu não me acostumei com esse teclado do iPhone, essa porra. Ei, eu descobri como é que fica... Batendo pra ficar cortando. Acelera e para várias vezes, ele fica cortando pra caralho. É? Botou. Porra, é essa, bicho? Oxi! Errei. Vai. Ajeitei. Ajeitei. Errei. Vamos lá, rapazão. Tá com erro de latência? Tô. Mano, latências voltou. Tem um lá que também tá. Pra onde? Rapaz, parece que bugou. Sabe? Paizão. Ah! Pegou em tu, só pra saber. Meu Deus. Sei lá, bicho. Joga aí. Bate. Calma, cara, sem masoquismo. Não essas coisas, não. Ah, mano. Porra. Lag do caralho, dodói aí, porque pode perca de dados. Ah, não! Eu errei! Eu também! Meu Deus! Eita! Mancho, tá muito lagado pra mim. A bola tá atravessando vocês. Sabe nem como é que fez. Sei sim, bicho. É verdade. Pô, mas teoricamente não precisa dar o fast, que eu subi na mesma velocidade que tu ali. Porque tu não vai conseguir ver, mas a gente tá na mesma altura, ó. E eu subi normal. Porque às vezes é muito específico.
Porque pra dar o fast, tipo, eu não, por mais que eu faça, eu não faço certo, tá ligado? Tem uma travinha, sei lá, um momento exato, algum tique exato aqui. Ah, caralho, cai porra. Não tá, porra. Ai, safada. Ela só subiu. Ai, que ódio. Ah, droga, droga. Deu não. Meu Deus. Oxi. Mano, que cara escroto. Ah, mentira que não pegou. Da onde? É legal que é seco. Bateu. Pá. Saiu antes, bicho, tu tá... Sempre sai antes. Não, essa é a questão, ele parou, ó. Deu um tu toque. Sempre sai antes, tu não pode sair antes. Eu tô acostumado aí, irmão. Não. O fato desse cara parar e dar um toque, eu acho muito paia. Só exatamente. Chuta essa porra logo. Não, mano. É, mas esse bicho aqui tem que amaciar a tela, né, mano? Nossa, outra divisão pra baixo. Depois que saiu o resultado do sorteio, já postou um. Aí, galerinha, mais uma e olha lá, eu tô preto. Preto é cinza esse carai. Eu botei preto. Era pra dar pra configurar um perfil pra equipe. Bater em mim ali que eu não vou conseguir dar pra ver. Vai. Ah. Olha o chifre do maluco. Grandão. O cara bate demais, mano. Ah, mentira! E olha, é bonito, hein? Eu te conto que aparentemente não é entrada. Vai nada, respeita o pai. Tô com o cu na mão aqui, tá? Dentro! O jogo não é tão legal com a gente. Tá porra! Lá, para do caralho. O carro pulou forte. Como é que isso aconteceu, também? Quero muito ver. O cara, pra mim, teleportou. Ele passou. Ah! Ele pulou pro lado.
Quase! Tu nossa! Viu? Eu vi! Beleza. Nossa! Pega o Nito. Não, quero não. 70%. Não, se tu não tivesse dado o segundo toque. Oxi. Tá enrolando? Então desse vem quem é que vai bater. Vai não. Ah, eu voltei. Ah, que mentira do caralho. Ah, para de dar esse toque de rapariga. Não, por aí não. Não. O carro deu toque de rapariga na parede, velho. Caralho. Só matar. Ah! Ah, nossa! Cara! Do lado, muito rápido! Ó! Oh. Né, mano? Tu vai ou eu vou? Vai! Ai, foi mal! Tá, porra! Voltei pro gol! Agora tu conta pra ele, demais, né, eu subi demais, eu subi demais. Pra tu o jogo conta, defesa. Beleza. Só o maluco entra bem na mente, tá? Bati o cara e errei a bola. Pensava que eu ia bater. Ah, mano! Ai, corno! Ah, voltou! Tá voltando. Até aqui. Errei. Não entendi nada. Tá voltando. Até aqui, ó ali, ó. Eu não quis... mas tu avançou, mano. Não, eu nem quis parar pra ter uma noção, eu fui no embalo mesmo. Aqui realmente eu errei feio. Beleza. Ela fez dois gols esse cara. Primeiramente, caralho. Segundamente, como? Fácil. É. Eu não tava alinhado esperando o gol ali. Não, pô, não precisa se alinhar. Precisa defender, sim. Se quiser bater, tá longe, né? Bate. Ah, beleza. Vou defender desse jeito. Assim, ó. Com toda defesa, eu vou se fuder. Ah, safada. Beleza. Puta que pariu. Os caras deixam pra jogar bem no final, mano. Foda isso. Só avança. Cadê tu? Avançado! Eu falei pra avançar! Ah, a bola parou, vai se fuder. Falei, avança. Eu não entendi o avança.
porque quando eu bati, se eu batesse na bola ali, os caras iam pegar nitro, tá ligado? Normalmente eles fazem isso. É só chutar pro gol. Ah, o cara bateu em mim. Chifre feio do caralho. Tinha que ser boludo, né, mano? Essas porra. Eu não entendo porque que esses caras botam um chifre, mano. Nossa, eu tô quase prato. Mais uma dessa. Eu também. Eita, como toca a música. Vai entrar aí no passear, olha. Trazer pizza pra nós. Esse cara parado não defendeu minha bola, não, né? Não! Eu ia olhando pra bola. Não era essa a intenção. Vai, bate. Pegou em ti, porque eu vi tu girando no final. Bate. Ah, bateu fogo. Ah, o carro parece um ovo. Ah, esses caras pelo menos não são equipe fechada assim pra... Ah, que mentira do caralho. Tô muito longe. Oxi. Boa. Ah. Me jogaram pra cima pra caralho. Entra, tá? Se ele deixar. Toma então. Toma! Ah, filha da puta! Toma então. Não entendo como esses caras tiram, mano. Oxi, eu bati na bola, ela nem se mexeu. Jogou pra caralho. Uhul! Será que eu voei baixo ali mesmo? Aí, ó, eu voei. Não, legal, voltando, ó, se liga, eu voltei. Tô tudo duro isso aí, mano. Porque o carro voltou totalmente estável, tá ligado? Quer roubar, não, bicho? Era pra garantir, bicho. Ah, rapaz. Roubar o quê, esse cara? Tóxico, né? Claramente. Nós voamos juntinho, bicho. Eu tava indo por garantido. Ah, rapaz. Sim. Vai entrar na mente, hein? Entrou. Nossa! Boa! Nossa! Ei, se saísse eu ia ficar tão puto. Porque foi tão retão, ó. Tão seco. Nossa, mas tá indo os dois. Claramente, dá pra ver que é... Nossa, mas aí... Foi até de Zeus, pô. Zerado. Ô filho da puta. Caralho. O maluco é chato. Opa, bom dia. Bom dia. Ah, filho da puta. Assim não! Tá
Nossa, o cara aí nossa, acertou, mano. Fodido esse cara. Meu Deus, tira esse troço daqui. Tirei. Voltou. Voltou. Voltou não, mano. Tá maluco. O carro pula fofo, mano, nessas paredes, vai explodir. Chama! Chama no reset! Chama! Ah, filha da puta! Ó, ó, ó! Vou nada, tá doido, é? Esse, eu já usei minha habilidade todinha pra tirar essa bola duas vezes. Oxi! Nem pegou e saiu. Vai bater? Não. Lindo! Lindo! Maravilhoso! Toma assistência. Step 3 aí, ó. É o cara quitou. Rapaz, depois da dessa, se não quita. Eu tirei duas bolas lindas ali, voando. Ainda meti essa. Quer bater? Quer não? Quer bater? Calma, nego. Ei, isso aí eu acho que é porque ele apertou pra voltar. Aí, se eu não me engano, se o outro não aceitar, é. Tu quita sozinho. É, tu consegue deixar a partida. Rapaz, se os caras não desistissem, nada dessa. A zero com um gol lindo meu. Ele chegou, Éder! Cara, Éder é foda, que o nosso nome é preto com a letra branca e o deles é branco com a letra preta. É meu. Eu vou confundir pra caralho. Dá uma pada alta do caralho, bicho. Boa. Vai pegar. Não, assim não. Assim não. Calma aí, cadê que tá no gol? Ele. Ai, ai, ai. Assim não. Não, voltei, voltei, voltei. Pode ir, vai. Ah, se fuder, bateu duas vezes, ó. Ih, bicho. Ah, filho da puta. Jurava que ia entrar, bicho. Ah, não, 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 não. Eu não entendi porque contou defesa, mas beleza. Não é não, e o que eu tirei aqui não contou. Engraçado. Cadê? Filho da puta. Caralho, maluco. Mano. Sabia. Sabia, viado. Nossa, mas... Cara, não contou o gol. Não foi gol, não. Era pra eu estar esperando já essa ladruagem. Tem certos momentos que Rocket League rouba muito. Caralho, boy. Olha isso.
Seria o mito do maluco? Ele pegou no meio. Ah, eu tirei. Não, nossa, viado, tu não viu. Eu ia pular pra frente, eu ia bater retão na bola e ia entrar no nosso gol, aí eu voltei. Esse cara tá muito chato já. Sempre erro, hein? Caramba. Ah, é óbvio que ele ia bater mais alto. Por que não, né? Esse cara me explodiu, eu era pra estar esperando quando ele veio. Tá uma parada do caralho. Eu não entrasse? Ah, bicho. Ah, vai te fuder, bicho. O cara nem tinha nitro pra isso. É derruxa nessa bola. Vai sair. Graça. Ah, mentira. Porra. Ah, eu bati na bola, mano. A bola nem saiu e nem travou. Não tira. Se bem que o cara tava junto também. Ah, não. Eu tava botando pra frente. Jogo de merda. Nossa. Eu vi. Ele vai bater. Esse maluco é muito chato, mano. Ah, mano, por pouco. E ele tava indo pro gol retinho. Era, mano, os caras eram brancos, não era preto. Jogo racista do caralho. O cara era muito chato, velho. Homologação? Como assim homologação lá, hein? Mano, questão meteu só uma homologação do caralho, foda-se. Esse cara tem uns argumentos. Homologação pra mim é ambiente de teste. Domingo à noite. Domingo à noite. Alguém postou isso aí, quem foi? Foi eu, o Renan e o Eric. Vou já postar também. Cara, não, posto. Engraçado, o bagulho do cara tá vencedor do torneio verde, o meu não tá. E é dessa temporada, e o meu também. Será que ele ganhou hoje? Peraí, porra, caralho, que maluco chato do cara. Ah, bicho, não sabia que tu tava vendo. Ah, ai, caralho. Caralho, que maluco insuportável, mano. O cara não para de bater em mim. Parecendo tu naquela partida lá, bicho.
Tá porra! Eu nem tava batendo nos caras direito. Só uns toquezinhos de amigo. Ah, beleza. Ah, mano, cadê minha defesa, jogo? Olha. Mano, tira todos, mas não é reconhecido nenhum. Só te notam quando você faz merda. Horror. Ah, beleza. Sai de mim! Olha que arrombado! É, foi dentro, foi fora. Ah, tiro! Ó, não contou a minha também. Jogo baixo. Aviadar o Rocket League. Vai! Toma! Sua gostosa, vai, toma. Já manda um porra aqui também. Porra, arrombado. Ixi, que cara bom. Ixi, que cara bom. Capotou legal. Rapaz, se ele não fizesse esse gol... Nossa, mas o maluco não pula. Pera aí, que eu tenho que baixar a porra do bagulho. Boa! Caralho, que assistência! Tem que ver o jeito que eu caí, irmão. Se liga, ó. Cara, eu vi. Eu fui, eu dei aquele step 3 ali, eu brotei no chão. Vou botar o Evara pra tocar no domingo à noite. Vai. Ele vai bater. Eita porra, lapada do caralho. Aí, tua defesa, filho da puta. Não. Eu bati no cara. Pô, bati nele de novo. Depois o cara que é insuportável. Ah, não tá mais. Mentira. Caralho. Mas relaxa, nem ajudamos, nem atrapalhamos. Toma aí, bati no cara de novo. E ele bateu na bola e bateu no gol. Ah, tu bateu em mim. Perdão. E aí, ó, te invejando. Enviar. Adicionar story. Aquele jeito! Você nem se tem, bicho, é essa música. Quase. Ah. O quê? Ele foi e voltou. Oi,
nada, filha. Tira, tira, caralho. Agora marca, vai. Ah, ele mandou mais alto. Bem mais alto. Eu ainda pulei e voei, velho. Se liga. Eu ainda fui, ó. Vem, carro nem tinha subido ainda. Fudido. 11 segundos, será que dá? Dá. Dá mais. Ah, esse um pouco mais alto. Essa música tem outro nome, viado. Não é Evara, ou é? É, pior que é. Porque eu acho que não tem, bicho. Sei mesmo. Vamos ver se com a prata aqui, desgraça. Como é o nome do cantor? É. Forró Real. Pera aí. Cara. Acho que não tem não, bicho. É bem específica essa música. Só tem no YouTube. 10 músicas só tem no YouTube. Cara, deixa eu ir agora, vai. Beleza, bro. Ah, eu subi mais. Eita porra! Deu certo, não deu? Foi sem querer, foi mal. Caralho, que porra foi essa? Ah, safada. Esse pau não tá com ônibus de batalha por quê, irmão? Agora tu tá vendo? Não, o ônibus de batalha tem no PC também. Ah. Caralho. Olha. É legal se tu for ver, eu fiquei na parede e eu subi. Oxi. O cara é muito amarelo, bicho. Não, mentira, mano. Caralho, da onde que o pulo não era pra fazer isso? Não, mas foi porque ele conseguiu tocar, ó. Aí tu tava vindo. Volta era pra frente, mano. Cara, eu tiro, aí o Eder bota. Não, eu apertei pra frente e o carro foi pro lado, porque ele tava na parede. Bombado. Nossa, tu levantou. Da onde, filhão? Eu gosto é assim, quando eu nem preciso dar o outro tapa. Eita porra! Deu só um pouquinho errado, bicho. Faltou um ângulo. E um pouquinho de habilidade também. É o de menos. E aí, bicho. Boa, boa, só... É. Não, não, mentira.
Nossa, que lapada! Ih, subi rápido demais. Caralho. Acho que alguém explodiu aí, bicho. Ainda bem que eu errei, porque eu ia botar pra dentro. Ai, desgraçado. Bate, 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 bate. Voltei, tô aqui no gol. Filha da puta. Droga. Ah, não, não. Mentira, cara. Não entendo como é que a bola bate. Ai, nossa. Ainda dá pra fazer, tá? Tem alguém atrás de mim sedento. Boa. Boa. Mentira. Vai, vai, vai. Boa. Nossa. Eu parei, eu falei, vai, vai, se tu não tivesse ido, eu tinha xingado tanto. Bateu quase nos três traves. Não é não? Não pegou na terceira, daquele jeito. Vai, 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 outro, outro. Manda pra cá, manda pra cá. Oh. Tô zerado. Vai, vai. Ah, bicho. Esse cara maluco entrou na mente, foi brincadeira. Os dois. Ó, me deixou de... Caralho, mano. Bicho literalmente me fez de puta, mano. É, tá brincando, bicho. Aí não, né? Aí não, né? Vai, vai. Se bate no cara e entra no gol, ia ser lindo. Foi mal. Não, relaxa, nem saí do lugar. Ah, beleza. Eu ajeitei muito. Não, mas eu ajeitei. Ia saber. Não, mas como é que tu ia saber que batendo na parede o maluco ia parar no pé, tá ligado? Ah, é. Não sabia pra onde ela ia, teoricamente, só. Voltar? É, voltei. Pior que eu acho que tá entrando. Puta que pariu. Tu não entrou? Não, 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 não. Vai entrar, relaxa. Não é esse sobre não sei o que, Heinz, né? Aí, ó. Tô vendo. Tu entrou? Entrei. Tu não entrou, não? Cara, não. Pera aí. Tá reservado aqui. É. Aparentemente sim. Tá reservado, esperando tu entrar. Não, tá puxando fila pra mim, ué. Pera, o quê? Ali, tempo estimado na fila, 37 segundos. Parou agora? Parou, não ouvi jogador suficiente pra começar.
Vai, puxa. E assim tu ia ver o quê? Não, já vi, já pode ir. Tá 3 de 10. Ah, eu já tô aqui, né? Vou ver se tem alguma coisa legal pra mim. Tu vai, tá? É. Hoje. É uma bola do caralho. Ah, defesa como? Isso nem foi pro gol. Foi? Cara pretão na frente. Tá ligado aquelas crianças que vai na festa de aniversário e come o bolo e diz que não comeu, mas tá com a boca toda suja. Se essa bola não sobe, eu vou acertá-la. Tá porra. Eu servi só pra dar o olé. Tá na mão na cabeça já. Nossa, golaço. Muito pra caralho. Ele ainda veio dar um toquezinho. É isso, paizão. Isso aí, caralho. Ó, de janela. Traseira. A terceira porta do carro. Tá igual o Veloster, né? Aquela porra só tem três portas, mano. Eu vi aquela desgraça ali, que porra foi essa? Eu sabia que o carro era uma merda, mas eu não sabia que ele tinha três portas só. Ixi, que cara bom, ó. 3 minutos, 3 gols. É, não? É que eu erro. Eu fiquei girando. Fácil. Dudu Zonoá. Vou botar essa daqui, ó. Nossa, brabo, pô. Nossa! Fiquei olhando assim, só pensando, se for além, se for além, se for além. Sempre erro. Ah! Meu Deus! Nossa! Quase. Mas só, só tá um maluco, pô, você tá ali. Pitou. Exatamente, por isso quase. Ah, ele caiu, ó. Entrou de novo. Pra onde, pai? É? Nossa, mano. Ai, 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 cara. O que foi que rolou aí? Nada não. Nada não.
Tá porra. Ai, que ódio. Tá com raiva, Ed? Pouquinho, bicho. Ah, que safada. Era retão no gol. Caralho, irmão, tira essa buceta daqui, pô. Tá difícil, bicho. Vai, tá sozinho. Ah, não eu mais. Eu errei. Passei para a bunda, velho. O moleque mais. Nossa. Igual eu falo com o Mike agora quando nós tá jogando Valorant. Garoteou, viu, Mike? Garoteou. Nossa, que defesa. Ai, fui mal. Nossa, mas eu passei direto. Tive nitro o suficiente. O cara tentando voar com 20 de nitro, é foda. Ah, mentira, mano. Nossa. Então, esse cabo, ó. Que ele conseguiu fumar a bola de mim. Eu vacilei, eu fui dar ré, a cabeça vir na parede, ó. Vai. Caralho. Ah tá, beleza. Ah, eu errei. Cadê minha defesa, jogo? Já foi bonita, tá? Jogo baita. Não, não. Dá nem pra tirar, até porque o nitro acabou vendo. Nossa, olha pra trás do gol. Só fica olhando pra ficar tudo preto. Não entendi. Ficou tudo, sei lá, bonito pra caralho. Aí, meu câmera não tava na bola. Ah tá, não, beleza. Ah, eu bati no cara, mas a bola não entrava. O que foi isso que eu não entendi? Caralho, era só na bola, mas foi em tu aí, foi fora. Não, já tô aqui. É. Então, né? Vou voltar de novo. Volta que a sereia não pega, não. Mano, vindo no tamanho de um bombom. Essa eu pegava. Pior que eles estavam de 0-2, sim. É, né? Carro do maluco altamente acaraiado. Altamente acaraiado.
essa música é massa. Ah não, pera aí, não é que eu tava pensando. Panos faxeiras. Ah não, desconecte. Ei, meu jogo travou. Oh, que legal, que bacana. Voltou. Foda que eu tô vendo desconect e uma travada no AK na mesma hora. Beleza, como é que eu. Eu capotei no gol. Eu não consegui voltar na hora. Aí quando eu voltei de costas. O cara capotou sozinho. Ixi, que cara bom! Boa pra nós! Assistência. Nossa, se eu tivesse nitro ali, eu tivesse visto tu subindo. Um milhão de gente subiu. O nome dos caras bugando. A câmera não tava na bola. Nossa, mas aí eu bati forte demais. Boa. Aqui que eu tô aqui. Os caras brigando sozinho com a bola aqui. Ih, rapariga. Boa. Caralho, que bônus chato do caralho. Tô só vendo a putaria aí. Caralho, brother. A caraiara a posse de bola. Oxi, isso foi desse. Fez mais como? Cala a boca, meu. Caralho. Ah, mano, como é que esse ônibus já tava ali? Essa desgraça. Só matar. Chama o Vitinho. É foda. Chama o Vitinho que o Vitinho mata. Vitinho ali é jogo doido, viu? Leve doido. Mas eu queria ver o nome do grupo do maluco, só pra saber se era. Ah! Sabia que ele era tão ruim assim. Ele vai bater. Nossa, mas ele. Nossa. Golaço? Não, tem que ajeitar se quiser. Se quiser sim, mano. Não vai querer não. Meu Deus. Meu Deus. Do jeito que eu tava voltando, não, né? Não. Ah, fica esperto. Caralho, Vitinho, calma lá, brother. Vai! Ah! Mentira, vai, eu tô sem muito, filho, não dá nada. Só pra defesa. Pô, olhei pra trás aqui, só um ônibus capotando. Ah, é um ônibus desgraçado, puto que esse ônibus, né? Muito puto que esse ônibus. Vai, vai, vai. Não, eu vou bater no maluco. O maluco bateu. Vai, vai, vai. Vai, eu muito. Ai, ah, errei. Caralho, de novo esse ônibus. Puta de que pariu. De novo. Cara. É muito grande a porta. Ah, não, peraí! Caralho, esse ônibus é muito chato, mano. Ele é muito forte. Eu errei, eu voei torto. Ele consegue bater no ônibus, porque ele te joga muito longe. Dá pra ter tirado, eu voei torto. Carro. Vira. Não vou, não.
porra. Errei, foi moleque. Pariu, mas esse homem desgraçado, eu vou explodir essa porra, foda. Você pode... Deixa o carro ali, tá muito legal. Pessoal. Ah, de novo, mano. Acho que eu tirei. Mentira, cara. Tirei mais ou menos. Bate aí. Aí, bate aí, aí eu vou lá e bato. Gol. Não, era. Não. Da onde que esse cara ia acertar essa porra? Se fosse eu, errava. Eu também. Acabei de errar agora. Caralho, mano, o cara não entrou, para de bater em mim. Eu não. Dá pra matar. Dá não. Tirei. Nossa, o cara pegou. Tira. Aí, ó. Boa! Volta, Vai! Não! Ah! Por quê? Desculpa. Muito mal calculado. Vou me redimir, viu? Vai! Vou me redimir, viu? Eu calculei muito errado. Eu olhei, o cara tirou, hein? Por quê? Oh, mano, tá vendo que o ônibus foi na maldade pra bater ali? Muito chato, cara, mano. Ei, fica bonito, é um carro preto. Tá? Não escolheu uma música ainda não, bicho. Vê uma música bem a caralho. Deixa essa daqui, fora. Cadê? Eita, não entendi. Vida Louca Parte 3. Aí, ó. Tá tão forró, bicho. Alguma coisa assim. Dizem um forró bom. Bota forró real, aquele lá. Ah, toma esse chapéu. Vai pegar nitro não, tá? Boa. Só pra constar, o cara tirava. É, tô ligado, ainda bem. Se... Ah, eu ia falar essa van, mas os dois não. Ou não também. Mas acho que. Os dois. Tá brilhando um pouco, não gostei. Eita porra, é gol. É gol. Caralho. Putz, errei. Mas não era gol não. Agora é. Agora é. Vai. Tirei. Cadê o maluco que tá resolvendo ele? Todos por gol. Tá aqui na nossa base. Eita porra! Tô voando de um jeito. Quase. Eu fui sem nitro, tá? Caralho, cara é bom.
Forró Real, bicho. Então, era Forró Real essa porra aqui, né? Só botei o primeiro. Fiquei com puto já, que não tem o Evara. Oh não, bicho, rapaz. Era, mano. Não. Abri o chat de texto sem querer. Caraca. Esse maluco já... desgostoso já do jogo. Um tá quitado, realmente. Que tá off ali. O outro eu fiz questão de papocar. Deixa eu virar. Ih, não, não deu. Ah, é, pera. Muita variação de net. Latência. Se eles quiserem, eu faço o gol aqui até amanhã. Tem 3 minutos ainda, bicho. Dá pra fazer gol pra garagem. Não. Confia em mim, Ed. Claro. Não, mas eu ia fazer o gol não, eu ia bater no cara. Eu passar pela bola, bater no cara e tu fazer o gol. Ah, eu ganhei pouco XP, só porque os caras aqui tá. O maluco era ouro. Era nada, mano. E o outro prato também. Só porque ele tava muito lagado. Era, velho. Mentira, mano. Jogou ruim, apenas. Tem essa, mano. Ué, cada um fez 3 gols. Filho da puta, com mais. Tu fez uma assistência e 5 chutes. Não tá saindo muita defesa mais não, nós jogando. Já sentiu isso? Não, mas na partida passada que a gente perdeu, eu fiz defesa pra caralho. É, só que o jogo não tá contando, tá ligado? Uhum. Acho que eles calibraram melhor as paradas. Mas acho que não, pior que não calibrou não. Tem umas coisas que tá muito cagado. Essa porra não é não, porra, né? É. Domingão, isso. Não é o meu, pô? Esse cara zoa demais. Os filhos de uma égua pra zoar. Eu mandei um... Ah, peraí, cara, tinha postado um negócio, eu mandei um... Porra, para de ser bonita, caralho, tá dando agonia já. Ela, oxe, tá maluco? Eu vou fazer um carro todo foda. Porra. Vai. Pum. Cara, que andar hoje. Ah, pronto, se nós cair em equipe, meu carro vai estar full black agora. Olha aí o carro, olha o carro do teu pai, só olha o carro do teu pai. Marshmallow. Até as rodas aí, ó, olha pra cá. Caralho. Não dá nem pra ver. Eita, caralho. Ó, mano, pacotes. Tá aqui. Batendo fofo na bola. Opa, caralho. Muito fofo, tá ligado? O cara do LGBT e o pretão aqui. Tirando o gol, tá bom. Legal. Gostei. Vai dar porra do gol arrombado. Com muito essa bola tá indo pro nosso gol. Talvez muito bom. Ai, como que não pegou, viado? Caralho. Ui, que reflexo, hein, paizão. Tu viu os dois toques na parede? Assim não, vai. Vai faltar um toque nosso. Mas vai lá na bola, vai. Ah, vai lá. Eu tô muito puto com esse cara, velho. O cara não sai do gol. Sim, eu também não tô saindo do gol, filho.
Tu pode, cara, ele não. Vou jogar no teu grupo, essa funciona a merda do jogo. Olha aí. Se tivesse curso ali, eu ia fazer. Filha da puta, vou ter vindo. Boa, ele tirou, quase. Ah, filha da puta, matei em mim que eu capotei. Opa! Vai, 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 vai. Nossa! Mentira do caralho. Tô lento. Vai, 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 vai. Eu tô sem nível. Filha da puta, cadê tu? Tira, tira, bate. Tirei os nitros do maluco. Não adiantou de nada. Eu vou encher a perna agora. Pra dar um chute na bola. É, aí chutar mesmo, derrubar o pé, quatro, as duas, dois monitores. Não, foi outra perna, por favor. Ah, arrombado, que porra tu tá fazendo? Ai. Gol. Ai, eu capotei. Boa, garoto. Tira aí, tira aí, tira aí, tira aí. Tire, tire, seu merda, tire. Arrombado. Tira. Já que ia ser um gol, se ele não tira. Ele é verdade, né? Caraca. Gol lindo. Só eu também, família, né? Pra que ele demora. É. Quer pedir lá? Pode pegar aqui. É 88412. É, acho que não. Jogou, tá? Toma! Toma! Toma, toma, mano, toma! Pretão ali, ó. Eita, caralho! Foi só a coroa que pegou. Olha ali, ó, pretão. Não dá nem pra ver, mano, o mapa, vai se fuder. O cara tá tipo um langueão, velho. É os héteros contra os homossexuais aí. Dá pra fazer. Ou não. Caralho! Ele comeu jogo lá na baixa daí. Opa, foi mal. Olha aí, ajudei, velho. Calculado. Tô rodando aqui. Gastando tempo. Para de rodar e vai defender. Será que é essa besteira? Não, assim não, porra! Ele bateu em mim, né? Não dá pra bater, hein? Não dá não. Ai, não, mano. Ele disse que bateu em tu. Que pariu. Foi em mim, peraí. Foi, né? Tá tentou. Porque... Tá fazendo ali, arrombado. Vai. Hã? Só, só. Tô tentando não. É. Nossa, mas aí. Nossa. Esse aí quatro, foi bonito. Os caras deixam pra jogar no final, mano. Vai se foder. É, mano, foda isso, mano. Os caras só jogam no final, mano. Engraçado. Vai.
carro, corre, desgraçado. Bate, pô. Ai, eu voei muito alto. Nice. Nossa, hein? Que saco. Mentira. Porra, mano. Não entra na minha cara. Porra, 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 porra. Ai, eu errei, dude. Ai, eu também. Não. Caralho, mano, que ia bater em mim, que ia fazer meu ponto. Não. Calma lá, paizão. Bicho, já tá com quanto tempo de... Rapaz, travou nas 2 horas aqui, só segue. Ah, ganhei uma caixa. Vou abrir quando eu terminar essa partida. Se bem que dá pra cancelar aqui. Tá, mó tempo que eu não ganho uma caixa, assim, nem como é que ganha mais isso. Tu tá tirando essas caixas... Ah, é do passo. Tu tá em que escalão do passo? Sei lá, bicho. Como é que vê? Só abre Batalha de Paz e tem lá o passo. Vamos lá, rapaz. Garage. Que foda. Abri aqui. Esse cara é feio pra caralho. Ah, um rastrozinho. Ah, bonitinho, mano. Aqui tá amarelinho. Cadê? Dá pra cancelar? Eu vou vir aqui, não tô. Olha, vai, escutei. É, Dito, consegue olhar a live aí rapidão? Ah, é os peixes. É, então menos mal. Sim, é, ele chega 11 horas da noite com o peixe e quer que a gente entre. Tá de fuder, mano. Ai, a puta que... Cara do dói da porra. E aí, primo? Hum? Olha a live aí, rapidão. A minha. Não, olha aqui. Eu tô mal, vou dormir. Se quiser que o senhor trate. Rapaz, eu tô, mas eu vou dormir agora. Se eu chegar aí, não sei não. Se eu faço, faz não, porque eu tô cansado. Porra, de tratar peixe? Te fuder. Olha a live arrombado. Cadê aí, bicho? Não vai dar. Se bem que dá, volta um pouquinho que tu vê. Qual live é tua? É. Tá devagar demais, pai. Porra. Engraçado. A bola passa por baixo. Safado. Nossa, ela pega baixo. Errei, esse moleque marcou o gol. Nossa, mas eu não vi esse moleque pegando. Caralho.
tirou. Nem fudendo. Nossa. Não entendi esse gol, mano. Eu bati na bola. Não peguei o esquema. Não, tu não é, né? Só alguém pra matar. O Vitinho. Pode ser também. Ah, não! Caralho! Nossa! Era que bom. Só tem uma coisa de prazer pra esse cara. Vixe, que cara bom! Vixe, esse cara aqui é bom! Ai, bora, cara. Muito fácil. Isso é dentro que eu fui. Não, não, maluco. se atrapalharam. Se acaraiaram. O cara voando, né? Não peguei o esquema, explica depois. Pode ir aqui, pode ir aqui. Eu pensava que tinha entrado. O gol fosse um pouquinho mais pra esquerda. Ah, filha da puta. Aí o outro vai ficar lá. Caralho. Caralho. Ah, mano, como é que ele chegou? Caralho. Tava esperando isso? Não. Ou não? Não, foi ele que fez. Nossa, mano. Ah. Vacilou, pulou antes. Ou pulou depois. Pulou depois. Não, na verdade eu entendi o que é que ele quis fazer, mas fez errado. Mais. Se fosse mais retinho, tinha sido belo aqui. Tipo assim? Não. Eu não trisquei na bola. Ai. Vai, vai, vai. Ai. Não, meu Deus. Meu Deus. Não deu pra tirar. Ah, mano.
muito fodido esse aqui. Fodido. Os caras se chamam. Bate em tiro ou tem que bater em mim? Não pega. Eu tenho que bater em mim. Tem sim, só pra variar. Nunca espera essa bola mais alta. Vai, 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 vai. Toma. Só pra constar, eu tava ali só na contenção. Eu me escutei. Se eu quiser ver um pouquinho mais na direitinha, que se o cara batesse, eu botava de volta. Eu acho. Só manter, bicho. Ah, mano. Ou não. Cara, já saiu pra entrega? Ixi, que esse cara é bom. Dá 15 segundos, bicho. Vamos lá. Ah, mas pior que abriu a prorrogação. Faz um gol aí, bicho. Deixa eu pegar a pizza ali. Pra... Oh, nosso não! Ah, me fudeu. Ah, não era esse gol, não. Ah, bicho, vou quitar o negócio. Valeu. É, eu fiz uns 10 anos. Só 3, tá de boa. É. Neixe. O maluco nem ranking tinha, viado. Que pariu. Ruim pra caralho. Valeu, valeu. Valeu. Tempo B.